Olá pessoal, tudo beleza? Bem-vindos ao unboxing. No vídeo de hoje nós vamos abrir um bundlezinho aqui da coleção que acabou de sair, Dominar United. E aí, bora começar? Bom, voltamos a Dominária, plano icônico do Magic. Bate muita nostalgia abrir qualquer coleção de Dominária, porque sabe que vai encontrar personagens icônicos da história. E dessa vez eles voltaram com os Pirexianos, alguns personagens aí sofrendo alterações drásticas. Vale a pena se você gosta de lore ver. E antes de abrir isso aqui, como sempre, eu peço aí a ajuda de vocês para se inscrever no canal. Tá aqui no cantinho, não cai o dedo. Às vezes eu peço no final e vocês se esquecem, então dá aquela força aí que ajuda bastante a gente. Bom, vamos começar agora sem mais enrolação. Bom, ok, Dominar United, alguns personagens, estou vendo aqui o Teferi, o Yoda, ok, beleza, e vamos ao que interessa. Como sempre, agora os bundles vêm com alguns marcadores. Essa carta aqui eu gostaria de tirar, porque eu estou querendo fazer o commander dela, vamos ver se ela vem. E o que interessa tá aqui. Duas cartinhas aqui explicando o básico de regra, como funciona. Aqui vem todo o bundle. A promo. Deixa eu abrir isso aqui para evitar reflexo. Abrir. Bom, Horde Migration. Custo 7, tem domínio. Cria uma besta 3/3 para cada tipo de terreno que você controla, terreno básico. Ok, essa é a promo, vem todo o bundle. Vou deixar aqui no cantinho. E aqui os terrenos dessa edição, como não veio terrenos especiais, entre aspas, mas veio os foils aqui e terrenos comuns. Bom, beleza. Passar aqui. Deixa eu separar aqui. Ok, o dado. Gostei do dado. Cor diferente. Vou botar aqui na minha coleção já. E vamos ao que interessa. Horde Migration, deixar raro aqui. E vamos abrir os boosterzinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 boosters. E como está acontecendo nos últimos bundles, está vendo 7 boosters, não os boosters que a gente... os boosters de draft, tá vendo 7 boosters que tem uma probabilidade um pouco maior de vir cartas raras. Então vamos abrir isso aqui. Primeiro booster. Artezinha. Aqui, olha a ilha. Feicinha, ilha bonita. Comuns, incomuns e primeira rara. Olha, não, achei que era rara, mas é mais uma incomum, arte alterada. E aqui Drag to the Bottoms, domínio, cada criatura recebe -X até o fim do turno, onde X é 1 mais o número de terrenos básicos que você controla. Então pode chegar a -6, -6. E olha só, terreno duplo que entra virado, ok. Isso daqui pode ser ruscado com Fatland, é uma choque que entra virada, né? Então, beleza. Disparar aqui e vamos pro segundo booster. Bom, pequeno corte aqui porque parece que o de vizinho estava dançando sapateado aqui em cima. Agora parou. Bom, segundo booster. Opa. Mais uma artezinha. Uma montanha. Dessa vez uma montanha. Esses terrenos básicos estão bem bonitos. As comuns, passar rapidinho aqui.
Conan. E agora mais uma comum. Parece que todo booster está vindo uma comum, uma promo, ok. Opa, e a Sheoldred, boa carta. E sim, eu acho que isso aqui tá valendo alguma coisa. Custo 4/4/5, Death Touch. Sempre que você compra um card, você ganha 2 de vida. Sempre que o oponente compra um card, ele perde 2 de vida. Sempre bom quando você influencia nas compras de card do oponente. Ok. E ainda vem uma foil aqui em comum, que é a Gana, mas pô, legal. Começou bem. Sheoldredzinho. Show de bola. Uma das cartas que eu tava querendo. Acho que vai ficar ruim de vir a Lili agora, mas tá tudo bem, tá tudo certo. Lili é Liliana, obviamente. Bom, terceiro booster. A arte aqui. Ok. Terreno comum. Vamos lá. Outro em comum. Tá legal essas promos. Outro em comum. E The Phasing of Zephyr. É uma saga. Ok. E um terreninho a choque que não pode pagar vida, né? Foil. Nada demais. E uma fichinha de inseto. Vamos pro próximo. Vamos lá, vamos lá. Essa Sheoldred deu uma animada. A Joira. A arte da Joira, bonita. Vamos lá. Comuns. Incomuns. Agora deve vir aquela incomum com arte diferente, né? The Filler of Flash. Ok, um horror pirixiano, 4/4/4, ameaçar. Como custo adicional para castar uma permanente preta, você pode pagar 2 pontos de vida. Essas mágicas custam 1 ponto a menos para cada vida que você pagou dessa forma. Ok. Ok, bem legal. Opa. Acabou aqui. Vamos continuar. Essa edição é uma edição que os terrenos em si não são muito caros. Geralmente eu gosto de tirar terrenos em bundle, mas os terreninhos dessa edição específica, eu acho que eles não estão valendo muita coisa não. Bom, a arte aqui. Passando pelas comuns, incomuns. Olha, o Aron, mina de Benalia. E Vermeria. É uma carta muito legal, porque é uma carta Gru, né, das cores vermelha e verde, e ela trabalha com artefato. Não é uma temática muito comum nessa combinação de cores. Você vira um artefato que não seja a ficha, né, para não dar para abusar de tesouros e outras fichas que se criam, e ele adiciona uma mana. E se você desvirar você virar 2 artefatos desvirados que você controla, você pode exilar o topo do seu Grimório e jogar ele nesse turno, então dá um card advantage. Bom, legal, era uma das cartas que eu tava querendo. Veio com essa arte alterada, melhor ainda. E outro personagem icônico, também legal para fazer um Commander, que é a Joira. Custo 2/2/3, você vai colocando o marcador dela, e aí você pode botar artefato da sua mão com custo de marcador, com custo equivalente ao número de marcadores que ela tem. Bem legalzinho para fazer um Commander também. E ainda veio um goblinzinho preto aqui pirixiano, foil com a fichinha de pássaro. Tô gostando até agora, bastante carta. Tem um senhor elfo bem legal também que veio nessa coleção que eu tô querendo tirar. Ele é bem forte mesmo. Se não vier, com certeza eu vou pegar. Bom, artezinha, acho que é um filhote de dragão. Terreno. Vamos lá, counter comum. Essence Scatter é uma carta icônica do Magic. Nossa senhora, eu tenho umas 15 dela. Aqui as incomuns. Comum de arte alterada. Urza Assembles the Titans. Uma outra saga.
Essas sagas dessa edição vem com a habilidade de adiantar, né? Não sei a tradução em português, mas você pode adiantar e não começar os efeitos do número 1, você pode passar direto para o segundo efeito. Ok. E veio uma Plazas of Heroes foil, além de um Doomsday, que não é uma carta da edição, mas é uma carta da Delícia, se eu não me engano. Cadê? Essa carta aqui, vou deixar aqui, vai ser diferente. Da edição, faltam 2. Vamos ver o que vem aí. Ficha, outra arte, terreno lendário, terreno duplo, incomuns, incomum de arte alterada, outro incomum de arte alterada e uma carta com a habilidade de Kicker, que é bem clássica de Dominária também, somente Kicker com cores distintas, não deve estar valendo muita coisa não, e uma foil. Lá, melhor pro final será, vamos abrir aqui, esse goblinzinho, me fugiu o nome dele, cara, ele é bem clássico, mas enfim, eu acho que é o goblin que sempre volta do cemitério, as cartas dele sempre tem uma temática que ele morre e volta. Bom, comum, outra Tatyova que também deve mexer com terreno, terrenos criaturas dessa vez, legal. Vamos lá, Black Pile, ok, a chuteirada. E por último vem um Lurgoth, criatura. Bom, assim como o Tarmogoyf, ela deve ter alguma interação com o número de cartas do cemitério. Interessante. Bom, acabou aqui. Vou dar uma repassada com vocês. Acho que a grande estrela do bundle foi a Sheoldred, mas veio muita cartinha que dá uma nostalgia. Os Lurgoths, até mesmo Doomsday. Algumas sagas, a Joira também, personagem icônica. Essa carta aqui eu queria para fazer um Commander, ainda mais veio em arte alterada. Veio legal, mas a grande estrela eu acho que foi a Sheoldred. Não veio a Liliana, mas tá tudo bem. É isso aí, pessoal. Não se esquece de deixar o curtir aí no vídeo se você gostou. Se você não curtiu, deixa nos comentários aí como a gente pode melhorar, ativa o sininho, se inscreve no canal, dá aquela força pra gente. E se quiser trocar uma ideia comigo, adiciona lá no nosso Instagram, que a gente tá sempre trocando ideia. E até os próximos vídeos. Valeu!